prefere a utilização da lei para um, um fim determinado, ou seja, você traça um objetivo a priori e utiliza a lei para alcançá-lo, o que é obviamente ilegal por mais contrassenso que possa parecer. Você não está preocupado com a justiça, você está preocupado em justificar algum fato com base na lei e parecer legal. Então, o impeachment é exatamente isso, porque quando se diz oh, o nosso objetivo é derrubar o presidente. Como fazer isso parecer legal, transformar um crime de pedalada, em crime de responsabilidade, porque é a única maneira de, pela Constituição, se tirar uma presidente. Mas mais do que isso é a maneira como você indaga os juristas sobre isso, que influencia no discurso. Se eu pergunto para você qual é o contrário de branco, você responde é preto. Se eu pergunto qual é o contrário de escuro, você pergunta, é, você responde é claro. Mas e se eu perguntar qual é o contrário de verde? É uma cor. Alguém vai pensar vermelho? Não, o contrário de verde é maduro. Só que você só pensou em termos cromáticos. Isso é uma indução cognitiva. Então, o lofer é, em última instância, uma indução cognitiva, que funciona assim. Eu pergunto a um jurista: é, impeachment é crime? Qualquer um vai responder: não. Mas se eu perguntar impeachment sem crime de responsabilidade é ilegal, é inconstitucional. Quer dizer, é inconscional. É a pergunta, é na pergunta que tá o problema, porque eu induzo através da pergunta uma resposta equivocada. É assim que o loffer funciona. Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, afasta de mim esse cálice. De vinho tinto de sangue. O golpe de 2016 ele é muito mais sofisticado do que o golpe civil-militar de 1964. Enquanto em 64 o golpe foi dado com armas militares, tanques, fuzis, o golpe de 2016 teve três tripés básicos. O primeiro é o tripé parlamentar. Começou o primeiro ato com as pautas bomba do Eduardo Cunha, inimigo da Dilma Rousseff, que tem o poder pela Constituição, o presidente da Câmara, de deflagrar o impeachment. Além disso, havia um vice-conspirador, que era o Michel Temer, que tinha o domínio de três quintos da Casa Legislativa, da Câmara dos Deputados, que é o suficiente para fazer o impeachment. Só que isso é inconstitucional, porque deveria haver um crime de responsabilidade, o que não aconteceu com as famosas pedaladas. Mas esse primeiro tripé foi utilizado desde o começo do mandato para se criminalizar a presidência de Dilma Rousseff e, claro, para inviabilizar o seu governo com as pautas bombas. Era chamar de pautas bombas o que ela apresentava no Congresso. Vieram pautas muito piores depois, que ninguém mais chamou de bomba. Enfim, havia um desgaste da imagem da, da presidente Dilma em função de algo muito maior, de uma visão de um interesse econômico muito maior, de um interesse político muito maior para tirar uma presidente que estava desagradando essas forças políticas e empresariais brasileiras. Eu estava ali como um observador, mas o sentimento que eu vi predominando ali dentro do Congresso era um sentimento de que bom o jogo é esse e o resultado já está definido esse era o sentimento assim você percebia isso nos congressistas você percebia isso nos jornalistas você percebia isso no ou eu percebia nos servidores públicos que estavam ali no Congresso naquele momento principalmente no dia D no momento em que realmente a Dilma caiu no Senado esse era o sentimento, era o que eu percebia e era o que eu sentia pessoalmente e o que eu percebia nos outros. O segundo tripé uh, foi o tripé mais sofisticado de todos, que é o tripé midiático, que já começou antes, em 2013, com uma narrativa a partir daquelas passeatas de que a esquerda era criminosa. Então a mídia, esse tripé midiático, criou uma narrativa para criminalizar a esquerda. Eu acho que a imprensa internacional da qual eu faço parte, a gente teve um outro olhar. A Imprensa Nacional estava fechada, com o um único olhar, o interesse era tirar Dilma, e a meu, na minha visão era muito mais do que se tirar Dilma, era impedir várias coisas. E por último, o tripé judiciário. A gente teve um STF acovardado, um Supremo Tribunal Federal acovardado, que já havia, o que já havia acontecido em 64, já que o Supremo aprovou o golpe contra o João Goulart, por incrível que pareça, dizendo que era democrático, e ele também se acovardou ao não declarar inconstitucional o um golpe sem o crime de responsabilidade, porque as pedaladas cá entre nós não são um crime de responsabilidade em lugar nenhum do mundo. Isso é mais do que um golpe, né? Isso é, um, isso é a distorção da, do processo histórico da, da, do brasileiro que a gente demorou tanto para construir. Me parece que é muito mais do que simplesmente um golpe mal, mal dito e mal narrado por algumas inteligências da esquerda brasileira. Sim, é um golpe. Ao meu ver, é um golpe... É um golpe porque você usou umas pedaladas fiscais muito vagas, com utilização de dinheiro para construção de moradia eh, popular, eh, pedaladas, digamos, que outros governos já tinham feito. E a gente tem escutas telefônicas que provam, que provam senadores falando que temos que parar essa sangria. Né? E era Lava Jato. Pai, afasta de mim esse cálice pai. Afasta de mim esse cálice, Pai, afasta de mim esse cálice, de vinho tinto de sangue. Isso passa pelo juiz Sérgio Moro. Sérgio Moro tem uma formação jurídica toda ela conduzida nos Estados Unidos. A maneira como ele acha que faz direito é uma maneira aspas americana, mas na verdade é a prática de loffer. Entretanto, ele comete erros primários baseando o que ele aprendeu com a CIA, se a gente pode dizer assim. A queda de vários vários governos considerados de esquerda, não só no Brasil, como no resto da América Latina, na América Central, inclusive na Europa, a perda de poder da esquerda, ela é concatenada assim, eu acho que ela tem um arranjo internacional no sentido temporal. Né? Mesmo que as forças políticas não tenham tantas conexões assim, mas existe um arranjo temporal de desconstrução da esquerda. E no Brasil, isso acontece é, pela moral e pela ética. Então, você tem que apontar desvios de conduta para poder desconstruir políticas. O Michel Temer é, é um personagem político da mais baixa intensidade que o país já produziu. Em nenhum país do mundo alguém acreditaria ou deixaria que um vice conspirasse contra a titular do cargo, a presidência da República. Um vice deve lealdade ao seu presidente porque é eleito na mesma chapa. Mas repare, é eleito para ser vice, não é eleito para tomar o poder numa manipulação ou numa conspiração. O Michel Temer ele se rebaixa ao nível mais baixo da história do Brasil quando ele conspira contra a presidente Dilma Rousseff. E ele conspira com o apoio da elite econômica, com o apoio de parlamentares que são vendidos, são comprados por ele, e depois vão requerer cargos e vão protegê-lo quando duas denúncias são apresentadas por corrupção contra ele, ele sim, com malas de dinheiro, com gravações monitoradas pela Polícia Federal, e com um assessor que trabalhava ao lado dele no Palácio do Planalto correndo com uma malinha de dinheiro saindo de um restaurante. Provas realmente contundentes e não hipotéticas e metafísicas pedaladas fiscais. Esse é o personagem mais raso da história brasileira republicana. O Temer é uma pessoa insignificante, é um, é um, é um ser humano insignificante. Ele não tem nenhuma importância em nada. Ele vai passar pela história como nada. Entendeu? Ele simplesmente foi um uma, uma oportuno, caiu na mão dele, um negócio que não podia acontecer isso antes. Eu já me lembro de ter visto pessoas... Sabe que eu me lembro? Eu lembro do um camarada chamado Celso Pitta. Caiu na mão do cara um negócio que o cara não tem nada a ver com isso. De repente, tchum aí o cara morreu, acabou, a mulher dele bateu nele, acabou. Ninguém nem lembra mais do cara. É assim que vai acontecer com o Temer. Acontece que esse, um, dos, um das coisas que eu apontava como eu foi ter se aproximar dessas pessoas para poder ter uma conjugação, um, para poder ganhar uma eleição em um determinado momento, avançar no processo, teve que se fazer algum tipo de, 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 de acordo, político, político, acordo político. Eu já fiz isso, sei o que eu estou falando. Acordo político, olha aqui, você faz aqui, eu faço aqui, a gente soma com mas você, pelo amor de Deus, não traz esse troço não. Não é isso. Uma pessoa como ele, um ser humano como ele, não, não tem esse compromisso. Não deu no que deu, entendeu? E não, e, não, e não vai ter o resultado final disso. Eu não sou uma pessoa que luta fora Temer, eu não falo fora Temer. Eu, eu quero que o Temer seja derrotado nas urnas. Ele e a ideia que ele representa, nas urnas. Estava ali diante da angústia mas estava ali também com alguma uma sensação de satisfação também tinha por saber que aqueles caras iam chegar no poder indiretamente. Como sempre o PMDB, agora a MDB, chegou ao longo da República inteira, da nova República, nunca chegou diretamente ao poder. E essas forças novas, que era a social-democracia na, na, na cara do PMSDB, né, como o PSDB, e que hoje nem é mais social-democrata, esses caras também perderam a força eleitoral. Todos eles perderam a força eleitoral. Os partidos que têm mais força política no Brasil hoje são partidos de esquerda. E Bolsonaro, que é uma figura que todo mundo tenta decifrar, mas que me parece que ele está ali como um vácuo da angústia daqueles que se desiludiram com o processo eleitoral e com o processo político. Assim que a direita assumiu o poder, ela estabelece uma cronologia própria de aprovação das suas pautas, né? que é o que eu conto aqui no, no Crônicas do Golpe. Né? E isso significa aprovar leis retrógradas, por exemplo, o controle de gastos por 20 anos, o que significa que nos próximos 20 anos não se pode investir em segurança, saúde e educação como deveria ser investido. Uma tentativa de flexibilizar o Estatuto do Desarmamento, ou seja, achando que armas para todos significa diminuir a violência. A flexibilização das leis. Que protegem a natureza, das leis ambientais, diversas outras aqui, né? Redução da maioridade penal, que é um projeto que está na pauta, ah, o fim da demarcação das terras indígenas, o fim da, dos direitos dos quilombolas, o fim do direito de greve dos servidores, a regulamentação da terceirização sem limites, a nova lei trabalhista, só para citar algumas. Eu poderia citar 20 ou 30 leis, se citei umas 7 ou 8 agora. Então, no momento em que a direita. Toma o poder, porque ela não assume, ela toma de assalto, essas pautas mais conservadoras e que só beneficiam a elite, são logo aprovadas pelo Congresso. E a Previdência só não foi aprovada porque o Temer foi denunciado quando o governo comentou, completou um ano. Como beber dessa bebida, marca? tragar a dor, engolir a labuta. mesmo calada a boca, resta o peito. Silêncio na cidade não se escuta. De que me vale ser filho da santa? Melhor seria ser filho da outra. Outra realidade menos morta. Tanta mentira, tanta força bruta. Pai! O Código de Processo Penal Brasileiro diz que um sujeito só pode ser condenado com base na denúncia que o Ministério Público oferece para ele. Então, se eu sou ah, investigado por roubar um livro e o Ministério Público me oferece uma denúncia por roubar este livro, eu só posso ser condenado por roubar este livro. Vem a instrução do processo, vem o processo, e aí o juiz não encontra provas de que eu roubei esse livro. Mas ele encontra uma testemunha que diz que no dia do roubo eu atravessei o farol vermelho. E aí eu sou condenado não pelo roubo do livro, mas por ter atravessado o farol vermelho. Isso significa que a sentença não correspondeu à denúncia. Então, o processo só aí já teria que ser invalidado. Foi o que aconteceu com o Lula. O que diz, o que diz a denúncia? Que Lula teria recebido o apartamento o triplex no Guarujá, como vantagem indevida, diante de três decretos da Petrobras que favoreceram a construtora OAS. O Sérgio Moro não condena Lula por isso. Condena Lula por ter uma conta corrente com a OAS em nome de Léo Pinheiro, presidente dessa empresa. Ou seja, a sentença não corresponde à denúncia. A defesa de Lula então entra com um embargo de declaração para questionar essa sentença. E o próprio juiz Sérgio Moro diz lá: está escrito que em nenhum momento eu, Sérgio Moro, disse que as vantagens devidas de Lula correspondem à Petrobras. Nesse momento, o juiz Sérgio Moro comete duas impropriedades. Uma, ele confessa que a sentença dele não corresponde à denúncia. Portanto, o processo deveria ser anulado. Segundo, ele confessa que não tem relação com a Petrobras. Então, ele não poderia ser o juiz do caso, porque ele só é o juiz do caso em acontecimentos relativos à Petrobras. O processo inteiro está anulado. Já na prisão do Lula, é, eu tive a possibilidade de acompanhar o último ato político dele no Rio de Janeiro, antes da prisão. Ele vai fazer um ato político depois em São Paulo, em São Bernardo. E dali ele vai para a Polícia Federal. Né? Nesse ato, dentro do Circulador, na Lapa, no Rio de Janeiro, ele fez o último ato político dele no Rio de Janeiro antes de ser preso. E eu falei: bom, tem que estar tá lá nesse momento também. Também foi um espaço super franqueado, estava super aberto. Entrei também como Frila. E, e cheguei lá e vi aquele momento com artistas de, de vulto nacional, internacional, ali presentes, apoiando é, o Lula. Tava a Manuela também, a Manuela Dávila do PCdoB, do B, várias figuras políticas. Era como, era como uma uma despedida, uma certa despedida uh, de parte da liberdade dele mesmo. É como se ele tivesse ali dizendo, olha, eles vão me prender, mas eu estou aqui para dizer que vou continuar como um ator político. O grande erro do Lula talvez foi ter sido, se aproximado de determinadas pessoas com um grau de, de responsabilidade, um grau de confiabilidade que não deveria ter feito. Ele comprometeu é, um pouco a camaradagem dele, né? o grupo que o perseguiu, que o seguiu, comprometeu, inclusive, politicamente outras lideranças que que poderiam ter sido emergentes se não foram por ter cometido erros em cargos que não poderiam estar tá, tá sendo ocupados por aquelas pessoas. Aí acontece uma segunda prática. Conivente do Judiciário. Isso deveria ir até a segunda instância, que é o TRF de Porto Alegre, e deveria ser anulado pelos desembargadores, que sabem, obviamente, que isso é ilegal, que o processo é ilegal, mas esses mesmos desembargadores estão imbuídos do LOFER para a condenação de Lula. Tanto que a sentença no TRF, na segunda instância, demorou seis meses. A, quando a média é de um ano e meio a dois anos. Ou seja, correu-se com o processo, e, além de se correr com o processo, não se identificou por esses três juízes os erros cometidos por Sérgio Moro. O que me leva a concluir que o Lofer está em toda a esfera jurídica. E outra conclusão que a gente pode tirar é que isso está tão embrenhado no Poder Judiciário que nenhuma denúncia apareceu ainda contra qualquer juiz nesse Brasil. Imagine uma delação da Odebrecht que tem mais de 500 políticos envolvidos e não tem um juiz quer dizer que a Odebrecht compra centenas de políticos e nunca comprou um juiz dá para acreditar numa coisa dessa é possível acreditar nesse conto de fadas da justiça brasileira primeiro eu acho que foi uma sacanagem esse negócio esse acontecimento no, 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 levando isso para o lado nosso aqui né mas Lula falou a coisa mais importante que o Brasil ouviu nesse no ano desse ano eu acompanho essa coisa da área política bastante ele falou a coisa mais importante eu sou uma ideia isso para mim resumiu todo a, a, as, as conquistas que nós fizemos né durante uma grande parte da nossa vida eu venho, a gente vai bem conquistando isso desde a época da anistia para cá isso vem evoluindo vem evoluindo e agora ele quando ele declara isso preso com o jeito que está ele ele ele, ele para mim te entrega uma, uma possibilidade de esperança porque ele sendo uma ideia, essa ideia está em mim, está em qualquer um de nós aqui, ela pode se multiplicar através disso. Como é difícil acordar calado, se na calada da noite eu me dano, quero lançar um grito desumano, que é uma maneira de ser escutado. Esse silêncio todo me atordoa, atordoado eu permaneço atento. Na arquibancada, para qualquer momento, ver emergir o monstro da lagoa, pai. Eu não sou propriamente o um admirador do presidente Lula, mas eu sou um admirador, sim, das políticas governamentais que ele implementou, apesar dos erros que cometeu. Justiça seja feita, então, ao presidente Lula. E, principalmente, acho que ele está sendo injustiçado, Acho não tenho certeza por ter lido todas as duzentas e tantas páginas da sentença de Moro, que ele foi condenado injustamente. Então, quando a prisão foi decretada, com aquela velocidade toda, o juiz Sérgio Moro levou exatos 18 minutos para botar a sentença no ar, para decretar a prisão de Lula, quando o TRF a autorizou, eu vejo que aquele comício em São Bernardo do Campo foi a resposta, a única resposta possível do presidente. Ele trouxe a população, trouxe o clamor popular... Trouxe o discurso midiático de volta para ele, porque o discurso midiático é todo entrecortado para manipular a população contra ele. Mas ao mesmo tempo, esse discurso midiático ele foi conduzido de uma maneira muito perversa e que qualquer um é capaz de lembrar. Imagina, o presidente está lá, antes do discurso, diversas pessoas discursam, diversos líderes populares, é, há uma missa, tem padre, tem pastor tem gente da comunidade judaica e nada disso é transmitido ao vivo só as imagens são transmitidas as imagens da tv do partido e as emissoras botam comentaristas para falar sobre aquele ato isso é uma apropriação do discurso midiático ou seja se colocam comentaristas profissionais para falar sobre uma imagem que está acontecendo e não se deixa que aquela imagem fale por si própria para o telespectador não basta ver é preciso que alguém diga a ele o que ele está vendo e ao dizer o que ele está vendo o comentarista manipula esse telespectador e faz ele acreditar no que ele está dizendo isso é de uma crueldade uma de uma torpeza inaudita pai afasta de mim esse cálice pai afasta de mim esse cálice Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. É muito difícil construir uma imagem pública. Luiz Inácio Lula da Silva levou 40 anos construindo a sua imagem como sindicalista, candidato a presidente da República, derrotado três vezes, vencedor no quarto pleito presidente que sai com 80, mais de 80% de aprovação popular, quase 90%, com conquistas sociais inauditas nesse país, quase 40 anos de carreira pública. Em menos de 3, 4 anos houve uma tentativa de acabar com essa imagem pública totalmente. Mas nem essa tentativa, essa massificação, foi capaz de tirá-lo da liderança das pesquisas para presidente. Então, no fundo... A grande verdade é que a imagem pública do Lula foi abalada, mas não foi destruída. O projeto final era tirá-lo da eleição. Mas o projeto finalíssimo, que era destruí-lo, esse não foi logrado. E eu acho que jamais será. Podem tirá-lo da eleição, mas jamais vão tirá-lo da história do país. Para mim, é, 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 em outubro, consegui duas coisas: a liberdade do Lula, e, se isso não acontecer, a gente conseguir a unidade que possa ter um representante legal. Tem alguns nomes interessantes aí. Tem o Bolos, tem o Ciro Gomes, tem a Manuela, que é um grande liderança da, da Juventude. Tem pessoas que são a Grace. Tem então pessoas que eu cito como sendo Maria do Rosário, que é uma pessoa importante. Então tem pessoas importantes. E do lado de cá também na, na direita também tem algumas pessoas menos é, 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 menos nefasta do que o, o, o camarada lá, o, o deputado. Esse é nefasto, esse é ruim, esse é, esse é, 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 é não nos, a gente não, tem que se preocupar com isso mesmo. Porque o que pode vir de lá é a pior coisa. Todo mundo já viu isso, nem precisa nem falar. Uma lição que a gente tira do golpe é de que mais importante ainda do que o poder executivo ser exercido por alguém com convicções sociais é o poder legislativo estar repleto de pessoas com esse pensamento. Porque a gente já sabe que bastam 172 deputados para evitar um novo golpe. Então, a esquerda. Tem que pensar nas eleições futuras em fazer uma bancada de no mínimo 172 deputados para evitar essa barbárie que aconteceu. Como isso é feito? Pensando na união. Não precisa ser união de propostas, mas é união de princípios. Se você quer ir rápido, vá sozinho. Mas se você quer ir longe, vá unido. Porca já não anda, de muito usada a faca já não corta. Como é difícil, vai abrir a porta, essa palavra presa na garganta. Esse pileque homérico é no mundo, de que adianta ter boa vontade. Mesmo calado o peito, resta a cuca dos bêbados do centro da cidade. Pai! Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice. De vinho tinto de sangue. Talvez o mundo não seja pequeno, cálice. nem seja vida um fato consumado. Cálice. Quero inventar o meu próprio pecado. Cálice. Morrer do meu próprio veneno, quero perder de vez tua cabeça, minha cabeça perder teu juízo. Quero cheirar fumaça de óleo diesel, me embriagar até que alguém me esqueça. Que pelo menos a gente consiga uma unidade para poder derrotar um míseros 20% da população brasileira. que são, É só isso, o que hoje representa o deputado são 20% da população brasileira. 20%, 20 da população não é não é, não é difícil derrotar 20% da população não é porque não é não é, não é nada são guerridos, são são fortes são, são fascistas são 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 skinheads são, skinheads, são carecas são, são violentos são violentos mas são 20% são 20 são, são somente 20%. então é, é fácil derrotar isso nas urnas.